tem que ser muito mais rápida, tá bem? Vai lá. Difícil. A próxima vez que trocar, vocês têm que voltar ao par inicial. Troca, troca para o par inicial. Onde é que ele está? Estamos, é assim que vamos passando o nosso tempo. Obrigado por estarem desse lado e por partilharem. Beijinhos e abraços. Vavalho! Vavalho!